Corinthians, Rivelino, veja Flávio com o zagueiro Fontana que já morreu. Olha o Thales de pé direito, grande Thales, Flamínio Carlos. Olha a bola batendo no Fontana. Thales, 1-0 para o Corinthians contra o Vasco. Rio São Paulo de 68. Tá aí o Thales. O 7 é o Paulo Borges. Chega o Dirceu Alves. E agora o segundo gol do time do Corinthians. Dirceu Alves para Roberto Rivelino, camisa 10. Que espaço havia. Olha o lançamento para o Flávio. Pé direito na cara do goleiro do Vasco. 2-0. Fontana ficou para trás. Tá aí o Flávio Minuano. Que lançamento do Rivelino. Brincadeira, hein? Corinthians 2, Vasco da Gama 0, Rio São Paulo de 1968. Tá aí Flávio de Almeida Fonseca abraçando o seu Thales. E agora o gol do Vasco. Nado, ponta direita, pernambucano, chega Valfridão e manda pra rede. O Ney Oliveira deixou passar. Que delícia de imagem. Você vai ver o Valfrido que cansava de perder gol, mas fazia também. Tá aí o Valfrido. Timão 2, Vasco 1.